O ano de 1498 assinala a chegada de Vasco da Gama à Índia e marca o início de uma nova época para o reino e para a cidade de Lisboa. Lisboa torna-se numa florescente metrópole aonde aportam gentes e povos de toda a Europa, imbuídos pelo fervor e pela azáfama do comércio com o Oriente. O consequente enriquecimento da coroa possibilita um investimento na estrutura urbana da cidade numa tentativa de dar resposta ao crescimento da população e às novas exigências de uma capital. O primeiro documento que se conhece do Bairro Alto data precisamente de 1498, ano em que se operam as grandes transformações no centro da cidade, doravante apelidada de Cabeça do Reino. A cerca nova, mandada construir em 1373 pelo rei Dom Fernando, apresenta-se incapaz de conter a povoação intramuros. E no exterior, junto às antigas portas de Santa Catarina, no atual Largo de Camões, nasce um pequeno núcleo urbano, o embrião do que viria a ser o Bairro Alto. O desenvolvimento deste núcleo urbano aponta uma tendência de crescimento da cidade para o Ocidente e está intimamente ligado à instalação das infraestruturas portuárias na Ribeira das Naus. A atividade marítima da Ribeira das Naus providenciava trabalho e sustento a uma vasta população que se fixa nesta zona da cidade, outrora um simples arrabalde. Os primeiros residentes do Bairro Alto ficariam desde sempre conectados com as profissões e ofícios do mar, como calafates, carpinteiros, pilotos, mestres, contramestres, marinheiros, pescadores, etc. Em 1513, o Bairro Alto sofre uma segunda fase de urbanização, numa altura em que Lisboa se afirma como capital de um império. A numerosa população que se fixa na cidade vai ocupando sucessivos arrabaldes no exterior da muralha fernandina ocidental. Grande parte deste território é propriedade das famílias Andrade e Atoguia. Conscientes das potencialidades desta zona, estas famílias iniciam e desenvolvem um ambicioso plano urbanístico. Nascia a Vila Nova de Andrade, um projeto em sintonia com as grandes estratégias urbanas da Lisboa manuelina. Em 1553, a Companhia de Jesus instala-se numa pequena ermida dedicada a São Roque, situada a norte de Vila Nova de Andrade. Os jesuítas transformam a ermida em igreja, fundam um noviciado e um hospital, contribuindo deste modo para uma nova fase de urbanização nesta zona. Os serviços sociais e religiosos prestados pelos jesuítas são os responsáveis pela atração da população para o local, cada vez mais procurado por pessoas com profissões relacionadas com o mar, bem como pela nobreza, que elege esta colina arejada para a construção dos seus palácios. Os jesuítas contribuem desta forma para a nobilitação do bairro. O Bairro Alto é desenhado em forma de malha ortogonal, construída numa lógica de rua principal e travessa, apresentando métricas proporcionais. Este traçado racionalizado é o primeiro da época moderna em Lisboa. O racionalismo aplicado à estrutura urbana é reflexo das ciências emergentes da época, como a geometria e a cartografia. Este novo conceito de cidade nasce como oposição à cidade medieval, cujo emaranhado de ruas testemunhava a herança da tradição islâmica. O incremento da circulação do coche nos finais do século XVI veio comprovar a funcionalidade do traçado do Bairro Alto. As suas ruas eram consideradas na época como amplas e largas. O surgimento da provedoria das obras reais seria determinante para a normalização e regulamentação da arquitetura do bairro. A sua ação promove a construção em alvenaria, com o reforço das paredes através de cunhais e de molduras em pedra nas janelas. Contudo, o aspecto mais marcante e visível é a proibição da construção de balcoadas e a instituição da saliência máxima das varandas em 1,5 palmo,
promovendo assim a continuidade das fachadas dos edifícios em paralelo com o traçado das ruas. Nos alvores do século XVII, o Bairro Alto mantém o seu poder de atração junto do clero e da nobreza, em especial da dita nobreza de toga, que escolhe a malha urbana do bairro para a edificação dos seus palácios. Os conventos, igrejas e palácios que se implantam no bairro, salvo uma ou outra exceção, enquadram-se e respeitam a estrutura urbanística, evitando rupturas e descontinuidades. A provedoria de obras reais adota várias denominações entre os séculos XVI e XVIII, como Casa das Obras ou ainda Casa do Risco e Obras Públicas. A continuidade nas lógicas da sua atuação acaba por ter profundas consequências não só na arquitetura urbana do Bairro Alto, como nas práticas arquitetónicas e construtivas vigentes em Portugal ao longo de toda a época moderna. O terremoto de 1755 afetou drasticamente a cidade, dando origem a profundas transformações na malha urbana. No entanto, e segundo a maioria das fontes, o Bairro Alto foi relativamente pouco afetado pelo tremor de terra e pelo incêndio subsequente, que apenas atingiria os seus limites. A reconstrução dos edifícios nos limites do bairro contribuiu para o amuralhar da zona, isolando-a do resto da cidade. Após o terremoto, Lisboa recupera paulatinamente a sua população. As necessidades de habitação tornam-se numa realidade evidente e estendem-se pelos séculos seguintes. No interior do bairro, assistimos a uma densificação gradual com o aproveitamento integral dos lotes. Os edifícios ocupam os quintais traseiros e crescem em altura com o incremento sucessivo de andares. As águas furtadas são convertidas em habitação. Ao longo dos tempos, o bairro vai perdendo as suas características seiscentistas, como é o caso dos edifícios de dois pisos. Contudo, a reconstrução pombalina processa-se sem estabelecer rupturas e sem desarticular a unidade da estrutura urbana primitiva. Inspira-se e adapta-se ao traçado edificado manuelino, com a manutenção do contínuo das fachadas, a largura das varandas e a ideia de simplicidade na arquitetura. Para além da alteração dos edifícios, a reconstrução pombalina iniciou o processo de transformação e definição das artérias envolventes do bairro, contribuindo para reforçar e delinear com clareza as suas fronteiras. As artérias foram criadas ao longo da segunda metade do século XVIII e século XIX como forma de ligar os importantes espaços públicos que surgiam em volta do bairro, como a Praça Luís de Camões e os jardins São Pedro de Alcântara e Príncipe Real. A valorização destes espaços públicos no período romântico seria determinante para dotar o bairro de características únicas que decorrem do cosmopolitismo da sua envolvente em contraponto com a forte privacidade do seu interior. Na segunda metade do século XIX, o Bairro Alto atenua a sua condição aristocrática. Parte da nobreza abandona os seus palácios e desloca-se para a periferia da cidade. Este fenómeno coincide com a explosão do periodismo em Lisboa e com a necessidade de encontrar espaços adequados para a instalação de jornais. A morfologia dos palácios proporciona, na altura, as condições ideais para albergar a imprensa. As cocheiras são adaptadas para o funcionamento das tipografias e os pisos superiores são destinados às salas de redação e administração. A ocupação do Palácio Marinho Olhão pelo jornal Revolução de Setembro e do Palácio Viscondes de Lançada pelo jornal O Século seriam o ponto de partida para um fenómeno de atração e concentração da imprensa no Bairro Alto. O Bairro Alto transforma-se na capital da imprensa em Portugal, concentrando diversos jornais políticos, generalistas, populares e humorísticos. A instalação dos jornais no Bairro Alto
provocaria transformações sociais marcantes. O bairro é invadido por jornalistas, tipógrafos, ardinas, políticos e intelectuais que fomentam a vivência noturna e a boémia. Associada a esta nova realidade está também a proliferação de casas de prostituição, fenómeno este que marcaria o Bairro Alto durante todo o século XX. No período do Estado Novo, com a institucionalização da censura, muitos jornais republicanos, anarcossindicalistas, monárquicos e humorísticos ressentem-se do corte na liberdade de imprensa e acabam por desaparecer. O Bairro Alto perde o vigor social e cultural da Primeira República, mas mantém-se como polo importante da imprensa escrita, conservando o ambiente de convívio entre residentes, jornalistas e intelectuais. O desenvolvimento tecnológico da imprensa no final do século XX, com a necessidade de melhores acessibilidades às tipografias e a procura de novas e modernas instalações para as redações, levaria ao desaparecimento dos jornais no bairro. Atualmente, o jornal desportivo A Bola é o único que ainda subsiste no Bairro Alto. Com o 25 de Abril e a liberdade de expressão, o Bairro Alto assiste a uma nova dinâmica social. As suas tascas, tabernas e restaurantes servem de palco para tertúlias políticas e culturais. E no despontar da década de 80, alguns empresários decidem apostar no Bairro Alto como local ideal para o entretenimento noturno. Simultaneamente central e recatado, o Bairro Alto apresentava-se como território apetecível para uma geração que ansiava novos espaços de convívio propícios à fruição de liberdades. Na Rua de Ar de Notícias instalam-se os primeiros bares e em 1982 surge a Discoteca Frágil, gerida por Manuel Reis, empresário que encetaria uma verdadeira revolução no bairro. O restaurante Papa à Sorda e depois a Discoteca Frágil rapidamente se tornariam espaços emblemáticos do bairro, transparecendo uma atmosfera de modernidade e criatividade. Manuel Reis e o Frágil desencadeiam um forte poder de atração e um efeito catalisador, e até o final da década de 80 e durante toda a década de 90, os espaços de animação noturna proliferam no bairro. Durante os anos 90, o sair à noite democratiza-se e massifica-se, abrangendo diversas classes sociais, grupos de interesse e tribos urbanas. No Bairro Alto surgem lojas de roupa, ateliês de moda, galerias de arte, bares com distintas tendências musicais e espaços receptivos a um público gay, quer masculino, quer feminino. Os bares e as discotecas funcionam em paralelo com as tascas, restaurantes e casas de fado. O Bairro Alto torna-se no cartão de visita de Lisboa, uma atração turística por excelência. No decorrer da primeira década do século XXI, a vivência noturna do bairro intensifica-se. Alguns problemas oriundos das décadas anteriores agudizam-se, como a poluição sonora, o tráfico de droga e a sensação de insegurança, bem como os atos de vandalismo associados ao grafite. O condicionamento ao trânsito automóvel, o reforço policial e o reajuste dos horários de funcionamento dos bares foram medidas que visaram dar resposta a estes problemas. Contudo, a diminuição do trânsito em algumas ruas e o fecho mais cedo das portas dos bares levaram a uma ocupação do espaço público e ao mimetizar do fenómeno espanhol denominado botellón, com consequências nefastas em termos de ruído. O equilíbrio entre residentes e frequentadores da noite, comércio tradicional e bares, apresenta-se atualmente bastante delicado. Com mais de 500 anos, e apesar das atuais dificuldades em manter uma boa harmonia entre os excessos da noite e o cotidiano de quem lá vive, o Bairro Alto continua a ser um caso urbano ímpar de grande dinâmica e manifesta capacidade de regeneração que interessa refletir e perspectivar não só para o seu próprio futuro, como também para o futuro da própria cidade de Lisboa.